I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear. Fala galera, voltando agora aqui com vocês, e como se vira aí no vídeo, modelinho aqui da Nike, já vou mostrar aqui pra vocês o nome do modelo, e aqui está pessoal, na etiqueta aqui da caixa, Nike E-Series AD, tá aqui o código de barras, eu quase 41, QR Code, modelo feito não 20 não, modelo aqui importado, aqui a caixa que destinada para o meio ambiente, para preservar o mesmo, tá, iniciativa aqui da Nike, vou tirar aqui o modelo para dar um visual para vocês do modelo, e tá aqui galera, a parte lateral aqui do modelo, tagzinha aqui da Nike, parte traseira aqui do modelinho, com esse puxador aqui, a outra lateral aqui do modelo, as laterais aqui são equivalentes, não tem diferença entre elas, elas são iguais. A parte aqui do bico do tênis, do cardaço e também aqui da língua do modelo.
aqui a parte da entressola do modelo e também a parte da sola. Uma sola que não tem borracha, na extensão inteira aqui da sola não tem borracha, e a borracha seria muito melhor em relação ao EVA, que é trial aqui nesse tênis. Poderia ter borracha aqui na parte da frente ou na parte de trás, mas não tem mesmo, então fica devendo, na minha opinião, essa sola aqui. Então fica um ponto de atenção aqui do tênis em relação à sola. Mas eu particularmente achei ele bem confortável, ele tem uma pisada bem firme e também tem um amortecimento muito bom, ainda mais aqui na parte do meio aqui do tênis, parece que tem alguma coisa, uma espécie aqui de bolha que realmente amortece a sua pisada. Eu particularmente gostei bastante, tanto da firmeza que ele traz e tanto aqui do amortecimento que ele também traz junto com a firmeza. Daqui a parte da boca do tênis, onde vai o pé, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E aqui está, pessoal, a palmilha do tênis, tá? A palmilha aqui bem colada aqui na parte do fundo, é uma cola aqui bem espessa, ele é bem colada mesmo, mas dá sim para tirar a palmilha, só tome cuidado, puxe com cuidado para não danificar aqui a palmilha, mas que ela realmente traz uma cola aqui bem espessa, bem grossa, e é um pouco trabalhoso de tirar mesmo, mas com cuidado e com calma você consegue tirar a palmilha facilmente. Daqui a espessura aqui da palmilha, espessura de mediana para fina, vem na cor cinza, vem estampadas aqui algumas informações na palmilha aqui pela Nike, e aqui a língua, foi etiquetinha padrão aqui da Nike, com mais informações sobre o modelo e também o QR Code. E galera, esse foi o vídeo, tá? O vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, extremamente objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou sim tentar responder a todos da melhor forma possível. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, galera. Tchau, tchau!